Amigos e amigas do canal Portal Rodoviário, bom dia, boa tarde, boa noite. Sejam muito bem-vindos aí, você que está chegando agora no nosso canal. Pois é, gente, vamos falar aí sobre a movimentação que está tendo, principalmente em grupos de WhatsApp e em algumas páginas do Facebook, sobre uma possível greve ou paralisação que dará início dia 30 às 6 horas da manhã. O Gabinete de Segurança Institucional do Governo Federal já está monitorando essas mensagens. E além da tabela de frete não estar sendo cumprida, também não está tendo frete, né? Frete sumiu. Então, vários caminhões aí parados, né? Vários caminhões aí sem serviço, e a coisa tende só a piorar, né? O diesel subindo todo dia, caminhoneiros aí passando aperto. Então, está uma coisa muito difícil. Eu acho, minha humilde opinião, que essa greve não vai acontecer. Pode haver aí qualquer manifestação, mas eu acho que ela não vai ser tão vultuosa, não vai chegar nem perto daquela que foi o ano passado. Infelizmente, aí nós vamos ter que aguardar mais um pouquinho para ver se melhora as coisas para a classe, porque desse jeito que está muito difícil, né? Não tem frete, o frete é baixo, o diesel aumentando todo dia, casa de peça nem se fala. E apesar de todas as dificuldades aí já mencionadas, né, ainda existem muitos grupos de caminhoneiros, né, e pessoas que também não são caminhoneiros que entram no, na conversa aí só para agitar, né, que quando você faz qualquer crítica aí ao atual governo, né, eles vêm aí com quatro pedras na mão. É aquela velha história, né, os governos passados roubaram 16 anos, vocês estão querendo cobrar agora que o governo mal começou. Então é uma defesa aí que eu acho que não está tendo muito sentido, não, haja vista tudo o que está acontecendo, que ninguém é cego, né? Mas ainda há essa resistência aí para apoiar o atual governo. A pessoa tem o livre-arbítrio, né? Apoia quem quer, segue quem quer. Então eu acho que é hora de colocar o pé no chão e esquecer um pouco o fanatismo, né? E olhar para o próprio umbigo, né, para ver onde é que o calo está apertando, olhar para o calo do pé, porque é muito bonitinho aí fazer arminha, né, fazer manifestação, negócio de mito, esse negócio todo, meu presidente e tal, mas eu quero ver na hora de encher a panela, né? Na hora de encher a panela é outros 500, né? Na hora de encher a panela ninguém está vendo aí o lado do caminhoneiro, não, da população em geral, né? Então é o seguinte, eu não gosto de entrar nessa vibe aí de política, mas eu tô achando que o negócio está desandando, né? Aí vem vai ter comentário aí: ah, mas você está cobrando. E o que deixa a gente mais chateado é as respostas que o pessoal dá nos comentários. Você faz uma crítica ao governo aí, a primeira coisa que o cara fala assim: ah, você é petista, você é isso, você é aquilo. Entendeu? Você é de esquerda e tal. Não é por aí não, gente. Não tem nada a ver uma coisa com a outra, não. Aqui, esse canal aqui não é canal de política, não. Aqui ninguém tem partido, não. O partido nosso aqui é o bom trabalho do caminhoneiro. É a satisfação do caminhoneiro, né? É a dignidade do caminhoneiro. Esse aqui é o nosso partido. Entendeu? Agora, por você criticar fulano sicrano aí, você já é taxado de petista. Que é isso? Tem nada a ver uma coisa com a outra. Agora, vamos deixar que aconteça tudo aí e ninguém vai expressar opinião. Cadê a nossa liberdade de expressão? Cadê a nossa convicção no que está certo e no que está errado? Então, eu acho que é hora de colocar a bola no chão, fazer um esquema direitinho para ver onde é que vai chutar. Porque pode chutar para fora e aí não vai dar certo, não, tá? Então, tá bom, gente. É isso aí. Um abraço a todos. Fiquem com Deus. A minha opinião realmente é que essa greve, essa paralisação não vai para frente, né? Porque a classe está desestabilizada, né? E como eu falei, tem muitos caminhoneiros aí que ainda estão apoiando e acreditando nesse atual governo, né? Então eles não irão parar porque senão vai magoar o presidente, não é isso? Né? Vocês não querem magoar o presidente, né? Então tá bom. Então fiquem aí com óleo caro, com diesel caro, com frete ruim, sem tabela, e deixa o presidente trabalhar. Não é isso que vocês querem? Então vamos deixar o presidente trabalhar. Um abraço a todos, fiquem com Deus.